Seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Neste vídeo, você confere a previsão do tempo para os próximos 10 dias no Brasil, com o acumulado de chuva em milímetros, de acordo com o modelo ECMWF, no período de 12 de março a 21 de março de 2026. Inscreva-se no canal para receber as atualizações diárias da previsão do tempo. Estamos rumo aos 6.000 inscritos. Já deixa o like para fortalecer o canal, e vamos ver os acumulados de chuva previstos para os próximos 10 dias no Brasil.